minha mãe contava as histórias que haviam contado para ela. Mas chegava uma hora que as histórias acabavam, né, gente? E a mãe queria que o filho fosse dormir. E nessa hora de dormir, ele sempre pedia uma história. A história que ele mais gostava. Mas a mãe do menino tinha dia certo para contar essa história. Ó, hoje você vai dormir porque hoje não é o dia de eu contar essa história. Ah, mãe, conta! Eu imagino que hoje é o dia. E o dia era sexta-feira, dia de contar a história da Matinta Pereira. Mas era aquelas histórias, sabe, que quando conta, dá uma vontade de fazer um xixi. E que o xixi acaba saindo do colchão, porque dá um medinho, uma dor na barriga. E a mãe evitava de contar essa história para ele. Mas o menino era a história que ele mais gostava. E aí, então, como hoje não é sexta-feira, a gente termina uma apresentação fechando a cortininha, porque não dá para contar história que não é sexta, e muito menos de assombração, gente. Olha só o tamanho das crianças que estão aqui. Não, de assombração, gente. Depois vão botar lá na caixinha de reclamação dizendo que a contadora contou uma história assombrosa. Quem quer? Quem quer? Ó, olha só, vocês são corajosos? Muito! Muito mesmo? Muito mesmo! Então, olha só, Rui, assim minha mãe dizia que essa história era contada pelos caboclos. A população ribeirinha que morava lá, com aquelas bandas de lá, na verdade era contado por tudo quanto é lugar. Amigo, tem uma luzinha assim mais assombrosa que a gente contar. Minha mãe dizia que todas as vezes, quando a tardinha chegava, e se ouvia o canto de um pássaro, eu esquecia. Todo mundo já começava a se assustar. Talvez hoje, por essa noite, Matinta Pereira passasse por lá. E a mãe dizia, já sabe, se a Matinta, que é um pássaro de acordo, passar pelo telhado da sua casa e você estiver dormindo, continue dormindo. Mas, se ela passar pela sua casa e o som dela entrar no seu sonho, acorda e prepara a oferenda dela. A oferenda da Matinta tem que ser bem preparada. A Matinta gostava de um fumo e gostava de uma comida boa, fresquinha. Se não tivesse, acordasse para preparar. E deixasse o fumo prontinho, fresquinho. Só que tinha o seguinte, quando amanhecia, a Matinta não aparecia em forma de pássaro. A Matinta aparecia em forma de uma velha bruxa. Que voava como pássaro, mas que também colocava os seus pés no chão para visitar aquele visitante que ela havia visitado na noite enquanto ela era um pássaro. Se você escutou, se o som entrou pelo seu sonho, prepare a oferenda. Assim minha mãe dizia. Porque a Matinta vem buscar. Minha mãe também dizia, porque eu sempre perguntava, não acaba essa Matinta não? Ela não morre nunca? Morre, dizia minha mãe. Morre, mas sempre nasce outra no lugar. E eu perguntava, mas por quê? Ah, porque ela, sabendo que já estava perto de morrer, ela sempre andava pelo caminho dizendo assim, ó,
quando ela sentia que a morte estava chegando perto dela. Quem quer? Quem quer? Quem quer? Como tem sempre alguém querendo alguma coisa, alguém respondia mesmo sem saber o que era. Eu quero! Como eu quero, acabava virando a Matinda, a próxima Matinda depois que essa morreu. E minha mãe dizia que o vizinho da casa dela havia escutado o som do pássaro de noite, havia preparado a oferenda e estava de manhã, cedinho, esperando a Matinda bater na porta. A Matinda chegou e bateu na porta. Dentro da casa, o dono da casa já tinha preparado a oferenda. E o dono da casa também sabia que a oferenda tinha que ser colocada na porta para Matinda, abrir a porta e entregar a ela, mas não podia ter nenhum contato com ela. Então, o dono da porta escutou a batida de novo. E ele foi abrindo a porta devagar. Esticou os braços, colocou a mão para fora, mas antes que o seu braço esticasse todo, a Matinda disse: vem buscar! Nessa hora, o dono acabava soltando a cuia, esticava os olhos escancarados, olhava para a Matinda e, na maioria das vezes, minha mãe terminava a história dizendo que ele caía duro e dormia, porque tudo isso era um sonho. Tá pereira, a roupa noturna, a tinta pereira, o que vim buscar? A tinta pereira, hoje é sexta-feira, tua alma penada quer me encontrar. Matinta pereira, se vai matreira, Matinta pereira, hoje eu vou rezar. Matinta pereira, eu morro de medo, de tantas visagens me faz assustar. Matinta pereira, se queres tabaco, Matinta pereira, amanhã vem buscar. Matinta pereira, doce mau agouro, no meio da noite é de arrepiar. O menino dormia, dormia ouvindo as histórias, vivendo outras no seu sonho, enquanto a sua mãe o acalentava na rede, cantando para ele: oi, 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 oi da cara preta, pegue o sangue que tem medo de da cara preta, pegue esse menino que tem medo de careta. O menino dormia e sonhava com tudo que ele ouvia. E assim